Vem cá, Felipe. Vem. Eu tenho 18 anos casado. Ela tem. Vem aqui, vem pra cá. Deixa eu passar a mão em você. Deixa. Aí, ó. Só um carinho. Só um carinho. Deixa não? Nenhum? O sol tá quente. Lu! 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 Moço. Oi. Que esse pato tem esse freio aqui no pescoço? É da cabeça dele. Ele é bonito.